Acompanha-me lá neste raciocínio. Começar uma transformação, querer algo mais para nós, nomeadamente a nível de fitness, outros objetivos que tínhamos, mas hoje vamos falar de fitness, para variar. Existe o quê? Existe o exercício físico, existe a alimentação, existe o descanso, existe a gestão do stress, também é muito importante e estamos cada vez num dia-a-dia mais estressante. Se eu tiver que dar a primeira dica a alguém e dizer, olha, o primeiro passo, há muitas pessoas que vão logo pensar na alimentação, o que é que eu posso comer? Eu penso, epá, não comeces pela alimentação, vais ver isso como uma restrição, não há nada pior. Experimenta começar pelo exercício físico. Porquê? Porque o exercício físico é aquilo que nos faz sentir humanos. Foi demasiado profundo, eu sei. Mas, a sério, o exercício físico está inscrito no nosso ADN. Nós somos animais de movimento. O sexo é movimento e nós curtimos, ué. Eu curto. E quando tu acabas de fazer exercício físico, nem que comeces com 15 minutos ou 20 minutos e faças uma coisa muito soft, aquilo que tu dizes, ah, isto não foi quase nada, epá, mas deixou-me na merda, desculpa a expressão. Tu fazes e quando acabas, aquela sensação quase pós-orgásmica que tu tens vai lançar um efeito de avalanche. Aquele primeiro passo faz com que tu no segundo dia já tenhas alguma facilidade em fazer também qualquer coisa. E nem que tu fizesses durante meses só 15 minutos por dia e haver alguns dias até que tu dás o teu descanso, eu aposto contigo que passado 3 ou 4 dias, ou mesmo uma semana, vá, mais coisa menos coisa, tu vais chegar à despensa e vais dizer, epá, eu agora não vou estragar esta porcaria toda que eu tinha a fazer. Eu não vou estragar o tempo que eu despendi no ginásio, ou na sala, ou os exercícios que eu fiz no sofá, que seja. Eu não vou desperdiçar isto tudo, este esforço, não vou mandá-lo às ortigas, por causa da minha preguiça em cozinhar algo melhorzinho, por exemplo. Portanto, eu acho que é muito mais fácil começar pelo exercício físico, nem que seja lá está muito pouco tempo por dia, do que estar a tentar ver as coisas como uma restrição ou como um caminho tortuoso para chegar a um fim. Faz sentido? Para isto vais precisar de motivação. Mas mais importante que a motivação é a disciplina. Eu vejo a disciplina como o ato de fazeres aquilo que tem de ser feito, mesmo quando não te apetece. Por exemplo, fazeres a cama todos os dias. Há quem não faça. Mas o facto de fazer a cama é um objetivo. É um objetivo, é uma tarefa. Logo a primeira tarefa que fazes quando te levantas, whatever, percebes, não é? Concretizas essa tarefa. Ao concretizares essa tarefa, ficas empowered. Sentes-te com mais poder do género. Epá, eu consegui fazer esta tarefa. A partir daqui, parece-te que não, desenrolas ali uma avalanche, dás um balanço à tua vida nesse dia que te vai querer fazer mais tarefas. E a cena de fazer o check em cada tarefa é isso que te vai dar mais poder e mais pica e mais motivação. Portanto, motivação e disciplina têm que andar de mão dada. Pensa nisto.